Vamos lá, mais um guia rápido aqui no canal. Consegui uma conquista secreta aqui. O primeiro pré-requisito, você vai ter que ter feito a missão aqui das Aventuras da Cruz de Narciso, uma quest bem longa, onde você recebe essa pluma verde. Você vai precisar dela. E a segunda quest é a quest dessa menuzinha aqui, a Ares. Esses dois guias eu já mostrei no canal, vou colocar no comentário fixado se você não fez uma ou as duas quests. Depois de terminada essa quest aqui, a Vela Fantasma Solitária, e também com a pluma em mãos, né? Você vai vir para esse local que eu Felice. indiquei no mapa aqui. Aqui vai ter um barril e você vai colocar a pluma verde aqui nesse barril. Basta fazer isso para receber essa conquista secreta aqui. Fontaine espera que todos cumpram o seu dever ao nome da conquista. E é isso aí. Confere a playlist de guias de Fontaine aqui para mais dicas de conquistas, baús e quests. Até o próximo vídeo. Valeu.